Estes são os 4 cães mais resistentes do mundo, e espere até descobrir qual está em primeiro lugar. Número 4. O Terra Nova. O Terra Nova é um cão de força extraordinária, capaz de nadar em águas congelantes graças à sua pelagem grossa e às suas patas palmadas. Utilizado durante séculos em resgates marítimos, ele consegue puxar cargas pesadas e percorrer grandes distâncias sem demonstrar sinais de cansaço. Número 3. O São Bernardo. Este cão é famoso por sua resistência ao frio intenso e por sua impressionante força. Por muitas gerações, ele ajudou a resgatar viajantes perdidos nos Alpes, enfrentando a neve, as tempestades e os terrenos mais difíceis com uma coragem impressionante. Número 2.